informação, tá, meu querido professor? Sobre o Celtic. Tu tá falando isso na mídia? Mas é minha opinião, caramba! Então, não. Tem que ter cabelo no peito. Aqui o bicho pega, vai. Olha como é. Salve, salve, rapaziada, 1h33, tá chegando no ar aí, tá entrando no ar mais um Redação Pachola, é ao vivaço pelo aplicativo, baixa lá na loja de aplicativos, caso tu tenha um Android, se tu tiver o iPhone, joga lá no teu navegador, radiopachola.net, que tu consegue nos acompanhar em áudio, em vídeo, a gente tá ao vivo pela plataforma de rede social azul, aquela, e claro, aqui no nosso canal do YouTube da Rádio Pachola, meu, já vai deixando aquele like no começo da live, porque isso fortalece demais o nosso trabalho. Se quiser, meu, também faz o seguinte, te inscreve, ativa as notificações aqui no canal da Rádio Pachola, porque aí tu não perde nada do que a gente produz aqui. Claro, se tá chegando agora, não conhece o nosso trabalho ainda, nos dá uma chance, te inscreve aí aqui no nosso canal, porque assim tu vai nos conhecer melhor tudo que a gente produz aqui todos os dias. Beleza, rapaziada? 1h34 falando em rede social, né? Falei que a gente tá ao vivo na rede social azul aquela. Também tem o Twitter e Instagram, tudo @ Rádio Pachola. Segue a gente nas redes sociais. Se quiser dar aquela moralzinha pros guri na rede social pessoal, @ César Weiler, @ Aquele Mário com dois Is, @ LZF Macedo, é a galera que vai estar junto comigo aqui no Redação até as 2h30, ou não, né? Ou não, daqui a pouco a gente passa um pouquinho mais, mas não dá nada, beleza? Quarta-feira, dia 8 de dezembro de 2021, véspera de um dia importantíssimo para a equipe do Grêmio, e a gente já tá ligado em tudo que tá acontecendo. Ontem teve caso Douglas Costa, que estourou, vamos lá, vamos falar um pouquinho mais de um dos 32 casamentos do Douglas Costa, né? Vamos falar um pouquinho disso e outras cositas mais. Kahneman passou por cirurgia. Cara, tem muita coisa legal no programa de hoje, tu não perde por esperar, então fica aqui na live do Redação, beleza? Pega a tua máscara e vem conhecer o primeiro Food Hall de Canoas, seguindo todos os protocolos de segurança, como distanciamento das mesas, álcool gel e capacidade reduzida. O Hub 23 é um lugar muito massa pra tu tomar aquela cervejinha e curtir a gastronomia, que é muito legal, com marcas pra lá de tradicionais. Pra saber mais, vai lá no Insta e segue @Hub23FoodHall. Mário Godoy, @AqueleMário. E aí, boa tarde. Só avisando a galera aí que não esperem de mim o que o Douglas Costa tá fazendo com o Grêmio. Não esperem de mim casamento. Eu não vou casar. Exatamente. Porém, o casamento do Cezão já passou. Sim. Mas o do prof tá chegando e eu vou. Tá. Ele nem vai me convidar, mas eu já vou. Já tô lá. Quero ver. Vão estar na porta. Vai ter que me engolir. A gente pode ir com a camiseta do Grêmio no teu casamento, professor? Boa tarde. Pode. Boa tarde. Só não pode com a camiseta 10 do Douglas Costa. É. Não pode. É a 10, a 32, aí não pode. Exatamente. É. Boa tarde, Cezão. Boa tarde, Mário Godoy. Boa tarde pra toda a nossa audiência. Em especial, vou lá no início da live dar um abraço no João Saldanha de Matos. João Saldanha. Oh, que é isso, que sobrenome, hein? Que momento, hein? Giancarlo Andreoli Pessin tá aqui também. Sim. Deixa eu ver quem mais aqui, ó. Ricardo Pessoa. Opa. Tá aqui também. O Ricardão. Murilo, que é São Paulino. Murilão. O Ederson Fontoura. O Ed. Deixa eu ver aqui, ó. Isabel Furquim. A Isa. Jonas. Cara tri íntimo de todo mundo, né? Jonas Rodrigues. O Jô. Jonathan Kramer. O Jonah. O Jonah. O Jonah. Juliano Baú. Sim, tinha um cara lá onde é que eu morava que era Juliano Baú. Chamava de Jonah. Sério? Juliano Baú. Bah, Juliano Baú é antigo aqui na Rádio Pachola, acho que desde 2016, cara. Juliano Baú, grande Juliano Baú. Sensacional. Faz tempo isso aí, hein? Rapaziada, conheça a maior coleção do Grêmio do Brasil. Muita história e raridade se tu encontra, sabe aonde? Sabe aonde? No @ do Grêmio Historiador. Claro, vai lá no @ do Grêmio Historiador. Passa lá porque tem muita coisa bacana. Segue o cara. KTO.com, te registra lá pra dar aquela brincada e fazer os teus palpites. Quer saber mais? Chama lá no Insta, @KTO_Brasil. Inclusive, hoje é dia de palpitar na KTO também. Além de amanhã, né? Que eu é aquela, já fui, eu já fui. É aquela múltipla que todo mundo tá fazendo, né? Ah, eu tô aquela, fazendo a trinca. É a trinquinha. É a trinca da salvação. É a trinca da alegria. Todo mundo tá fazendo, né? Salvação. É Corinthians, é Fortaleza, é vitória do Grêmio, todo mundo tá fazendo essa aí. Tá pagando legal. Se eu não me engano, a odd pra cada real é 23. Agora. Aonde? Qual? Na KTO pra essa trinca. Agora olha, tá 23. A trinca já tá pronta. É isso? Não. Tu vai lá e faz. Tu abre a KTO, tá?
Cara, mas eu acho que a minha deu menos a hora que eu fiz agora, faz umas duas horas atrás. Pois é, eu não sei exatamente quanto que tá, mas eu acho que tá mais ou menos por aí, tá? Aí tu vai ali do lado esquerdo, o primeiro linkzinho ali que aparece é Brasileirão Série A, clica ali, tu vai achar os três jogos, clica na coluna 1. Ah, tá, o site já deixou pronto, é isso? Não deixou. Tu tem que selecionar. Isso, tô explicando. Então, eu vou falar agora então, tá? Boa, vai lá. Aí tu vai na coluna 1, na coluna 2 ou no X, né, dependendo de qual jogo. X. A gente indica nessa trinca, Grêmio Atlético Mineiro, tu clica lá na coluna 1, Fortaleza e Bahia, tu clica na coluna 2, aliás, na coluna 1, mais uma vez, e aí, no jogo entre Corinthians e Juventude, como o Juventude joga em casa, e a gente quer que o Corinthians ganhe, tu vai lá na coluna 2, aí vai te gerar um boletim ali do lado, e tu coloca o valorzinho. Se tu colocar um real, tu vai ver que vai aparecer algo assim, Mário Godoy, quanto que tá aparecendo aí? Real. Eu tô até montando, tá aqui, montando agora? Pra mim deu outro número, eu vou fazer outra aqui, outro jogo aqui. Deixa eu só pegar aqui, ó, Fortaleza, Bahia, Grêmio Atlético Mineiro e Corinthians e Juventude. Óbvio que o jogo que eu montei aqui é o que todo mundo tem que fazer. É a trinca da alegria. Cara, deu mais... Ó, é que é o seguinte, né? Quanto mais perto do jogo, a odd diminui. Baixando, óbvio. Quando eu montei o meu jogo, há 3 horas atrás, deu 23 de bônus. E agora cada um real dá? Baixou pra 19,50. 19. Ainda tá bom. 19. Isso, tá bom. Se tá o bom, cara bom. Botar 30 reais, enrolei a língua aqui. Dá 60. Mas eu não bebi. Não dá 60. Se o cara bota 30 numa odd de 19,50, dá quase 600, esses né? três jogos, e na vitória do Grêmio, vitória do Corinthians e vitória do Bahia, do Fortaleza, o jovem vai pegar 670 pila de volta. Ah, porque tem o bônus da KTO. Quanto que a KTO tá dando pra... 19,50 de bônus. 19,50, só o bônus. Não, só o bônus. É, que loucura. O bônus que eu peguei foi de 23. Baita KTO, hein? Baita KTO. É isso aí, gurizada. Superchat. Cara, eu tô acreditando que o Grêmio vai conseguir, vai fazer o jogo dele, vai vencer. E tô acreditando na rodada. Tem que ser, né? E eu botei 40 pilinha. Aí vai voltar 800. Boa. É isso aí. Né? É assim que se faz. 1h40, só antes de falar do Sempre em Casa. O superchat, professor. É daqui que vai vir o costelão, tá? Opa. O Grêmio. deu a trinca, deu certo, eu compro a costela e o shop. Eu fiz uma infalível. Mas tem mais dinheiro chegando aqui também. É, né? Eu fiz uma infalível pra bater 1.300. Vamos fazer assim, ó. É amanhã. Amanhã também. É? A infalível da Liga Europa. Boa. Que Deus nos ajude. Vamos lá. Aqui, ó. O Gabriel Brum colocou R$2 de superchat. Disse: boa. Grêmio é maior que DC. Sempre. Vaza. Grêmio é maior que qualquer jogador. Não tem como. Sem sombra de dúvidas. Ô, meu, eu falei que eu ia falar do pessoal. Falei que eu ia falar, né? Do pessoal do Sempre em Casa. Tá aqui, ó. Tá na mão. Os nossos parceiros do Sempre em Casa. Tá aparecendo na tela pra todo mundo. Quer comprar tua bebida preferida de maneira rápida? Com economia, frete grátis, sem taxas e cancelamento de graça? Chegou a Sempre em Casa, o mais novo clube de assinatura da Ambev. Alô, Ambev! Aqui embaixo tem o link especial da parceria com a Rádio Pachola, onde tu vai ganhar 80 pila, velho, R$80 parcelados em 4 vezes de 20 pra usar em produtos do site, meu, e tem muita coisa boa, muita promoção. Esses dias o meu querido professor entrou ali no linkzinho e tava uma duplo malte ali, meu, menos de 3 pila, tava 2,67 a duplo malte. Cara, 2,67 a duplo malte, meu, coisinha e linda, vale. E vale, meu, tem muita coisa boa, então clica no link, velho, tem que clicar no link, não adianta, ai, vou procurar no Google, não, velho, não. Clica no link, não aqui viaja. Embaixo, velho. E aproveita, tá? Promoção exclusiva para a região metropolitana de Porto Alegre e também de Sampa. Cezão, é isso, posso puxar alguns comentários? Não, vamos lá. Tá bom. Vai lá, Bruno. Marcelo Costa, mano, DC quer chamar a atenção já que não consegue jogando. Que jogador fraco. A galera tá muito na bronca mesmo. Todos mas estamos. Mas não tem como não, né, prof? Giovanni Colossi, nosso membro. Frases do César. Eu falei que iria falar. Eu falei que ele ia falar, perfeito. E não acabou falando. E acabei não falando. O Giovanni perguntou se vai pro jogo amanhã, Mario? Com absoluta certeza. Inclusive, amanhã é um dia especial, né? Por conta do jogo, obviamente. Mas depois aqui do Redação, que faremos ao vivo, Teco vai chegar aqui na rádio. É verdade. Por volta das 4, a gente vai produzir um conteúdo com o Teco. Inclusive, já cheguei pro Tainan e falei pro Tainan escrever alguma coisinha pra gravar com o Teco. E depois eu, professor e Teco, iremos pra Arena pra representar a Rádio Pachola lá. O Teco como nosso parceiro aqui, né? E o Teco que tá muito animado, né?
Tec tá muito animado. Tec tá confiante. Confiante, o Tec. Ele o tempo todo ele fala isso. O homem entende. O tempo todo ele fala isso. O homem entende. O Teco é muito gente boa. Pra quem não sabe quem é. Se tem alguém na live que não sabe quem é o Teco fez dupla de zaga com o Capita William lá em 2007. Na final da Libertadores, inclusive, Teco faz gol contra o Defensor de cabeça. É. Também é. Até o segundo jogo, Schiave joga. Exato, porque joga também, o Teco fez falta. Machucado, né? Teco fez falta, na minha opinião, tá? Foi um grande ano dele no Grêmio. Não sei se seria feito diferença, porque o Boca do Riquelme também tava de sacanagem. Se bem que o primeiro gol tava impedido, né? Tava. Primeiro gol tava impedido, mas né, Teco... Alô, galera que é do Boca aí que o tá. O Teco ouvindo. Era muito mais zagueiro que o Schiave no Grêmio. O Schiave, eu gostava muito do Schiave antes. Quando ele vem pro Grêmio, ele é uma grande decepção pra mim. Verdade. Mais alguns comentários, professor, que eu prometi pra galera que tu ia ler comentários principalmente sobre o DC, tá? Tá. O Flávio Roberto do Prado. Flavião. A questão não é casar ou não. A questão é que, de novo, ele criar uma polêmica. Não quero tomar. Opa, não, para de ler, cara. A questão não é casar ou não. A questão é que, de novo, ele criar uma polêmica em algo que não deve acontecer quando o profissional está focado na instituição. Verdade. Não se enganem, tem muitos outros DC. O C. Silva. Se o DC deixou de ser gremista depois disso, que ao menos seja profissional e jogue bem na quinta-feira. Depois disso, pode ir embora se quiser. Deixa eu ver quem mais. Giovanni Colosa, que é o DC pau mandado? Esse cara. Oi, criou-se muitos memes na internet. Muitos memes. Procurem. Daí um bom bate-papo pro final do programa, exatamente. Né? Exatamente. Memes. Principalmente vocês memes com Douglas casados. Costa. Memes com Douglas Costa. Não, o assunto não é esse. Casamento? O assunto é se o cara é mandado ou não é mandado. Daí eu tenho minha tese. Um bom assunto. Eu tenho a minha tese. Ok, mas tu vai deixar pro final do programa hoje. Eu tenho a minha tese. Final do programa. Eu só vou falar depois eu só vou falar depois que a Camila me liberar. Eu sei fazer, João Cleber. Tranquilo. Depois que a Camila me liberar, eu falo sobre isso. Tá. Tá se mijando ali, ó. Pega o microfone, Daniel. Pega o microfone. Tainan tá com a gente aqui. Temos um mito. Não tem jeito. Tem o selo Tainan de qualidade. Pô, essa piada é muito boa. A galera da live tá gostando também ali. A galera da live tá gostando. É casamento ou lasanha? Ah, não. Vamos botar comida na história. Pera aí. Calma. Mas se tiver lasanha no casamento. Inclusive no buffet do casamento, inclusive, comum, né? Parabéns a Mariana e parabéns a Elisandro. Elisandro é vermelho, mas é meu bruxo, faz muitos anos. E a Mariana Gremistona, que sempre nos acompanha, inclusive casaram no sábado, participei do casamento deles e tinha lasanha. E tinha lasanha. E chope gelado. Sério que tinha lasanha? E chope gelado. No buffet do casamento. Buffet de casamento. Ô, meu, nunca fui num casamento com lasanha no buffet. E é, vai, bem bom, pai. Bem bom. Ah, os guri comeram bastante. Não, e é bom comer uma lasanha porque é pesado, tu bebe e não sente nada. Azar. Vai, eu bebemos, só imagino eu tô nesse casamento, César. Bebemos um pouquinho. Dá pra ver o teu olho brilhando ali. Passamos. É. Chega a se lambuzar falando, se lamber. Vamos trabalhar, vamos lá, vamos lá. Meu, caraca, velho. 530 pessoas aqui com a gente. Obrigado, velho, a todos vocês que estão aqui. Ficou boa, né? Ficou muito bom. Faça mais vezes. Saiu do nada. Ratinho. Consegue fazer isso também? Daqui a pouco treino. 530 pessoas. 530 pessoas aqui com a gente, cara. E nem 200 likes. Vamos lá, gurizada. Fortalece no like que agora a gente vai falar. Nós estamos rindo para não de chorar Douglas Costa. É verdade. Douglas Costa. Bom, cara. Seguinte. Douglas Costa tá casando em parcelas, né? Casando mais que Fábio Júnior. Cara, ele tinha acertado essa primeira saída, né, pra celebrar o seu casamento, que até foi em Punta Cana, na República Dominicana, né, sua primeira cerimônia de casamento. E aí, tava marcado uma festa de casamento, uma comemoração segunda parte 2, né, porque inclusive teve comemoração, não tem como dizer que não teve. Teve os videozinhos dele dançando. O Douglas rolou na areia. É, entendeu? Jogar então, assim, na grama ele não conseguia, mas rolar na areia ele conseguiu. Beach dance. Mas enfim, tá? Teve uma comemoração lá. Agora teria outra. Show, inclusive, do Sorriso Maroto, correto? Sorriso Maroto teria um show lá na ocasião da comemoração do Douglas Costa. Aí o Douglas Costa achou viável, achou ok, pedir: Grêmio, eu gostaria de comemorar de novo a minha festa de casamento com o show do Sorriso Maroto. Ah, eu sei que tem um... Cara, como é que é mesmo? Ah, tem jogo quinta, né? Não lembrei. Mas vocês me liberam pra eu poder comemorar lá. O Douglas achou que era ok fazer esse pedido. E o Grêmio, obviamente, negou, né?
evidentemente negou que o Douglas Costa é jogador do Grêmio e teria que estar à disposição, como vai estar à disposição, né? Agora, já não sei mais se ele fica, se não fica ano que vem, se quer, se não quer. Inclusive do Instagram, isso vai mais pro negócio de fofoca, tá? Eu não gosto muito disso, mas enfim, tirou as coisas relacionadas ao Grêmio lá do Instagram também. Meu, isso aí, meu. É, isso é muito, pra mim, é muito tititi, tá? É muito, muito programa da tarde do SBT, mas tá? Mas ele fez, né? Mas ele fez. É uma notícia. Não, pra mim, Mário... E com a notícia não se briga. É, pra mim não significa nada isso, tá? Tu sabe o quanto que eu não dou bola pra essas coisas. Pra mim não significa nada. Mas... Pra ti, não. Mas pra torcida significa muito. E pra ele, eu acho que sim. Isso que me preocupa, porque aí foi infantil, né, Marião? Ah, cara... Ah, velho, eu sou meio chucro pra algumas coisas, assim, quando eu vejo na internet, e esse tipo de coisa, de atitude, pra mim, velho, pra mim é de uma pessoa que tem um desequilíbrio psicológico. É muito mimado. Aliás, né, convenhamos, o jogador de futebol é muito mimado. Muito. É muito mimado. Tu tá louco, cara. Tu tá louco. Os caras têm roupeiro pra limpar a chuteira deles. Tudo bem, o roupeiro lá tá ganhando um salário pra fazer isso. É emprego. Bah, mas aí lava a chuteira, lava a cuequinha, lava a meia. Tem comidinha, tem não sei o quê. E é jatinho, é avião. E é hotel 5 estrelas. Aí fazer essa mãe, essa birra. Mas que é isso? Um guri que veio da vila, meu. Parece que não sabe de onde é que veio. Nunca foi criado em berço de ouro. O Douglas Costa é gente da gente, meu. Ele veio lá de baixo. Ele não veio já da família de não sei aonde, que já era milionária. Ou tipo o Kaká, né? Que já veio de uma família de posse. Lembra o Kaká de São Paulo? Uhum. O próprio Ganso também, um jogador que já veio de uma família de posse. O Douglas Costa é moleque da vila, meu. É guri da vila. É os guri. Aí ele vem com esses... Ai, vou deletar, vou excluir. Que nem o GPR fez uma vez. Bah, ô, velho, na boa. Eu acho que é por isso que eu tenho esse negócio, sabe? Na boa, sai da internet, vai treinar e vai jogar futebol, meu. É. Vai jogar futebol porque não jogou nada ainda. Teve um jogo que outro ali que ele fez uma boa partida, mas tu bota aí, meu, todos os jogos que ele fez. Tá louco, meu, tá louco. Até o Léo Pereira correu mais que ele, meu. É, o Lucas Daniel coloca aqui, ó, 5 reais superchat. Valeu, Lucas, o professor me alertou. Show de bola, professor, valeu. O Lucas colocou aqui, ó, essa rádio só tem louco. E depois ele coloca, César vezes, é o mais vezes, louco. Ele coloca. Oba, ô, Luquinhas, que isso. Beijo pra ti, Lucas. Valeu por acompanhar a gente aí, torcedor do Coxa, cara, do Curitiba, tá sempre aqui com a gente. Valeu, mano. Tem uma observação que eu queria começar falando, que é o seguinte, tá? Posso fazer um parênteses? Claro, por favor. Meu, tem a enquete aqui, tá? Se esse assunto todo Douglas Costa interfere no grupo ou não, tá aqui no chat, tá no Twitter, tá na nossa comunidade do YouTube, meu, vota, interage, daqui a pouquinho eu trago os resultados. Professor, Giovanni Colossi colocou 5 reais superchat. A mulher dele apagou a conta dela no Insta e ela deve ter deletado as fotos do DC do Grêmio porque ela que tem a conta dele. Tipo de birra. Meu Deus do céu. Bah. É, isso eu não vi, sabemos. Tá? É, mas, enfim... Cara, assim, ó, a primeira coisa que eu queria fazer uma menção só, porque é importante de se fazer, é a seguinte. Essa situação envolvendo o Douglas Costa, ela precisa ser repercutida na mídia por uma questão de ser notícia, tá? Então não tem como a gente fugir disso. Mas, por favor, não se deixem abalar por essa negatividade, não se deixem abalar por esse absurdo que foi, porque as coisas ainda... O foco ainda é quinta-feira, sabe? Porque, às vezes, o próprio torcedor, ele meio que muda o foco, começa, putz, tá tudo errado e tal. E, assim, ó... A gente é obrigado a repercutir isso, porque é notícia. E imprensa tem que falar notícia. Sobre o que é notícia, tá? Mas todos nós, enquanto torcedores, não podemos deixar que esse episódio faça com que o nosso clima, faça com que a nossa esperança se diminua, tá? Isso é muito importante. Feita essa menção, agora eu falo sobre o que fez o Douglas Costa. Eu achei um absurdo de diversos níveis, assim, e principalmente porque eu considero que o Douglas Costa seja um cara muito infantiloide, assim, até falei antes sobre isso. O Grêmio passou por uma situação muito complicada durante toda a temporada, tá? Eu sei que o Douglas Costa tem outros negócios, tem outras coisas, outras frentes em que ele quer trabalhar, mas eu acho que ele poderia ter sido um pouco mais... ter usado um pouco mais o bom senso durante toda a temporada, porque o Grêmio não saiu do Z4 em nenhum momento. O que eu quero dizer com isso? Que... Às vezes, depois de derrotas, a gente via propagandas dele que ia fazer uma live de jogo. Ele deu entrevista pro Léo Oliveira sem camisa, sabe? Me parece que ele é um cara que tá meio nem aí, assim, meio infantil, sabe? E não é uma postura de profissional que eu acho que seria o ideal. E claro, se ele tivesse comprovando dentro de campo, isso tudo não faria a menor diferença. Ah, porque fez joguinho depois. Ah, porque deu entrevista sem camisa. Ah, porque sei lá. Isso não faria a menor diferença se ele tivesse comprovando dentro de campo. Só que se em campo ele não tá conseguindo fazer nada... Eu acho que o bom senso exigiria que ele meio que
tentasse comprovar para aqueles torcedores que tanto o apoiaram que ele tá comprometido. E ao fazer todas essas coisas externas, ele tá passando o recado errado. Quando a gente diz assim, bah, o Douglas Costa não tá comprometido, é porque ele estava demonstrando isso. Pode ser que ele esteja agora na concentração lá do Grêmio, pode ser que ele esteja agora treinando, pode ser que agora ele esteja pedalando e se esforçando e pensando, poxa, eu tenho que acabar com esse jogo amanhã. Pode ser. Mas a mensagem que ele passa pro torcedor que não está lá dentro é de, não estou tão interessado assim. E aí é natural que a gente fique irritado, é natural que a gente fique chateado com o que ele tá fazendo. Sabe? Então, eu acho um absurdo em diversos níveis isso, principalmente porque essa festa de casamento, muito se falou assim, ah, mas já estava marcada há muito tempo porque o Brasileirão ia terminar dia 5. Ok, mas faz bastante tempo que o calendário também se estendeu, faz bastante tempo que a gente sabe que o calendário vai até o dia 9. Ah, mas é que daí já estava tudo organizado, não tinha como trocar. Desculpa. Não tinha como trocar. Eu não tenho como trocar a data. Eu que tô me esforçando com todas, com tudo que eu tenho e tudo que eu não tenho. Tá tirando poder fazer. Até onde não tem, né, prof? É. É isso aí. Eu e a Camila estamos nos esforçando, a gente não tem mesmo como. O Douglas Costa não tinha como remarcar. Desculpa. Não vou comprar essa. Não vou comprar essa. Pra ele não era problema nenhum. Ele podia fazer uma festa por mês, se ele quisesse, com os mesmos gastos, que não ia fazer a menor diferença pro rendimento dele. Tranquilamente. Pro rendimento financeiro dele. Então. Desculpa, cara, não vou comprar essa aí. Achei falta de noção, achei falta de bom senso, não gostei. Egoísmo, do que ele fez. Né, prof? Não pensou no clube e na torcida, exato, né, cara? Exato. E é por isso que a gente repercute, mostra que isso tá errado, mas repito o que eu falei no início. Não nos deixemos, nós torcedores, não nos deixemos abalar, porque ainda as coisas podem dar certo na quinta-feira. O prof tem muita razão. É, o prof tem muita razão no que fala e a gente tem que canalizar a energia, porque, cara, eu recebi um print agora aqui. Do Eric Conde, grande parceiro aqui, também segue a rádio desde o início. Ele tá... Meu, sabe qual é a posição da fila dele? 15 mil. 15 mil pessoas na frente dele. Na fila de espera pra poder comprar ingresso. A posição dele é o 15 mil. Eu não sei nem como é que fala isso aí no 50º, milionésimo, decendésimo dos Schweinsteigers. Gato do Giant. Cara, olha só. Vai, bolei várias coisas. Cara, olha só. Eu não sei o que tinha nesse café aqui. Ô, Tainan, o que tu botou nisso aqui, meu? Peraí. Tava com gosto diferente mesmo. Açúcar? Essa. Açúcar. Aquilo que tu botou é açúcar. Às vezes tem um açúcar diferente. Né? Pode ser, né? Mas aquele açúcar tava brilhando demais. Um açúcarzinho mais pegado. Ô, meu, olha só, vamos voltar aqui. Eu me perdi, eu não sei o que eu tô falando mais. O professor tem muita razão. Tá, lembrei, 15 mil, tá na posição 15 mil. Muito provavelmente, a Arena amanhã vai bater 40, 45 mil. Muito provavelmente. E aí, meu velho? Canaliza essa energia. Eu sei, cara, eu tô P da vida. É F pra caramba o que tá acontecendo com a história do Douglas Costa. Não teve... Eu não lembro de uma coletiva do Douglas Costa. Acho que teve uma coletiva dele só, desde a chegada do Douglas. É, apresentação e mais uma. É, eu digo coletiva... É, eu desconsidero a apresentação. Eu digo coletiva pós. Não teve mais. Assim como de outros jogadores, não tá acontecendo. Eles não estão vindo falar. Vamos canalizar nossa energia... como torcedor, e aí eu vou olhar pra câmera 4 aqui pra falar com vocês, canalizar essa energia, meu, pra quem vai pro estádio, mas seja tu que vai pro estádio ou quem não vai, canaliza, meu, manda energia pra essa galera que vai estar lá no estádio apoiando, porque o Grêmio é grande por causa do torcedor. O torcedor abraça o Grêmio na boa e na ruim. Essa frase, ela não é uma frase clichê de torcida, não, é a mais pura verdade. Quem tava lá em 2005 sabe o que foi. Apoiar na ruim... É muito, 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 mas muito difícil. É muito fácil apoiar na boa. É muito fácil pagar R$200 no ingresso pra ir ver uma final de Libertadores. Afinal, o Grêmio tá numa final de Libertadores. Mas eu quero ver é pagar 50, 60, 100 reais pra ir assistir talvez uma Série B ou pra ir lá apoiar o Grêmio num jogo difícil. Tem muita gente que não vai. Então tem que valorizar esse torcedor que vai ir amanhã, que tá indignado, tá pé da vida, tá achando tudo isso ridículo que tá acontecendo no Grêmio 2021. E ainda assim, cara, ainda assim esse cara vai pegar o carro dele, ou vai pegar o trem, ônibus ou Uber, ou vai vir lá da PQP, tipo o Grego Cerete, que talvez venha lá de Itaqui, que é longe pra caramba, velho, pra vir apoiar o Grêmio amanhã às 9h30. Essa energia a gente tem que canalizar pra essa galera que tá indo lá, velho. Porque se o Grêmio cai amanhã... São 45, 40, talvez 50 mil pessoas que vão estar lá chorando, triste. Vai ter criança chorando, triste. Pai, mãe, vó, tia. Todo mundo, velho. Vai ter gente vaiando. Meu, é isso que tem que acontecer. Agora, o que o senhor Douglas Costa fez, ele que vá pra PQP, velho. Na boa. Ele desconsiderou
tudo o que ele mesmo defendeu quando ele botou a camiseta do Grêmio quando ele chegou. Eu tô até o fim com a geral e com o Grêmio. Tá, acabou. Não vai ter festa pra ti, Douglas Costa. E aí acabou então, amor. Ah, por favor, velho, respeita a torcida do Grêmio. É o mínimo que a torcida do Grêmio quer de qualquer jogador. Eu não tô nem me referindo só ao Douglas Costa. É qualquer jogador, seja ele da base, velho, lá do sub-12 ou o cara que tá ganhando R$500.000 por mês. Respeita a torcida, porque uma parte desse teu salário astronômico, quem banca sou eu, o César, o Tainan, o prof, vocês que estão aí atrás da telinha. Respeita a torcida do Grêmio. 741 pessoas aqui na live, rapaziada. E, meu, eu sei que às vezes fica meio obsoleto, enfim, fica repetindo isso aqui. Mas, enfim, gurizada, deixa o like, tá? Deixa o like, 250 likes até agora. Meu, é só, se tu tá vendo pelo celular, só tira ali o xizinho do chat, deixa o like, se quiser até compartilha e depois clica em chat ao vivo que vai voltar o teu chat ali no celular. É uma barbada, faz essa mão porque nos ajuda bastante, tá? Vamos seguir falando de Douglas Costa aqui, professor. Vou trocar a tela aqui e colocar a nossa enquete, porque essa questão, e agora, né? O que vai acontecer? Porque o Douglas Costa, pra quem tá chegando agora na live, ele fez um pedido pro Grêmio pra poder comemorar o seu casamento. Pela segunda vez, né? Fez o pedido pro Grêmio e o Grêmio negou esse pedido, já que tem, né, evidentemente, uma disputa importantíssima, a principal do ano, contra o Atlético Mineiro. E aí, aparentemente, o Douglas Costa ficou bravo, porque tirou as coisas da rede social que envolviam o Grêmio e tudo mais, deve ter ficado bravo. Sei lá o que tá passando pela cabeça do Douglas Costa. Mas a pergunta na enquete, que brilhantemente tu mesmo a colocou no ar, professor, é a seguinte, torcedor, na tua opinião, caso o Douglas Costa pode abalar o grupo? E olha só, sim, 51,5% das pessoas que votaram no Twitter. Deixa eu dar um F5 aqui na nossa comunidade do YouTube, que tem uma postagem exclusiva para enquete também, tá? O sim tá ganhando com mais vantagem, 67%. E aqui no nosso chat, a enquete que tá desde o começo do programa também é a mesma, tá? O sim levou com 79%. Então a galera, no geral, tá achando que sim, essa situação do Douglas Costa pode abalar muito o grupo de jogadores, e é nessa tecla que tu bateu antes, né, professor? Na minha opinião, a resposta é sim, né? Por quê? Porque o grupo, por mais que a gente pense, esses jogadores de futebol, todos ganham muito bem e tudo mais, o Douglas Costa ganha muito mais do que todo mundo. O Douglas Costa chega com status de estrela. O Douglas Costa chega com status de estrela, ganhando mais que todo mundo e jogando menos que todo mundo. E sempre machucado. E aí tu vê o cara na situação que o Grêmio tá, a gente, em diversos momentos a gente pensou assim, ó, o jogador já jogou a toalha, já era. E aí eles nos provaram que não jogaram a toalha. Contra o São Paulo jogaram muito bem, contra o Corinthians jogaram muito bem, foram afim, incendiaram de novo o torcedor. E aí chega agora o jogo mais importante do ano, que tu tem a tua principal estrela, o cara que mais joga, o cara que mais se espera que jogue, e ele me faz uma coisa dessa na semana, aí eu fico pensando o seguinte, tá? O torcedor, repito, não pode se abalar. O torcedor tem que continuar na esperança, porque as coisas podem dar certo. Mas eu, se fosse jogador do Grêmio, ganhando bem, ganhando mal, sabendo que tem alguém que ganha muito mais do que eu, que tem um status muito maior do que o meu, e esse cara não faz nada, esse cara não resolve o problema que todo mundo espera que ele resolva, e aí vai cair tudo no meu colo, eu ia ficar brabo, cara. Eu ia ficar brabo. E eu imagino que os jogadores do Grêmio fiquem. Ah, mas eles são tudo parceiro. É parceiro. Mas nessas horas tu fica brabo, cara. Tu fica brabo, tu ficaria brabo com teu irmão se ele fizesse isso, entendeu? Então eu super imagino que pro grupo de jogadores isso não pegue bem. Porque o cara já ganha mais que todo mundo, daí fica pedindo folga, daí tava sempre machucado, sabe? Ele não conseguiu contribuir, fez 2 gols pelo Grêmio só no ano inteiro. Poucas assistências. Convenhamos, se esperava muito mais o Douglas Costa. Eu sei que ele nunca foi um grande artilheiro, ele nunca foi um grande um cara das assistências e tal, mas, cara, se esperava muito mais dele no futebol brasileiro. Normalmente quem vai bem na Europa, no futebol brasileiro, sobra demais, e o Douglas Costa não conseguiu sobrar em nenhum momento da temporada. Era esse teu argumento, né, professor? Ontem, inclusive, a gente falava na hora do almoço até, né? Exato. A gente falava sobre isso, era esse teu argumento, exato, né? Exato, cara. E daí isso incomoda o torcedor, mas eu repito e peço que o torcedor não se desempolgue pra amanhã, porque as coisas... A gente pode fazer história amanhã,
Mas eu, se fosse jogador do Grêmio, eu ia estar muito irritado. Ah, mas eles ganham 400 mil, não tem que se irritar. Se irrita igual, cara. Se irrita igual. Claro que sim. O Douglas Costa ganha mais que o dobro do que esses caras aí. Pô, tá, e aí fica pedindo folga na semana decisiva. E aí faz uma birra. Aí se cria notícia negativa em cima disso. Ah, eu, cara, eu, se fosse jogador, eu ia ficar muito de cara com isso aí. E isso acontece em qualquer lugar, né, rapaziada? Nem, não é só o jogador, isso e aquilo. Se acontecesse aqui na rádio. Pô, não tem, a gente tem uma jornada importante pra fazer. É em cima disso, meu argumento. Daqui a pouco, pô, do nada, sei lá, o Mário cansa de mim e de ti, professor, e contrata o Galvão Bueno, e aí vai pagar 500 mil de salário pro Galvão Bueno, e o Galvão Bueno, nesse jogo não vai dar, acordei com uma arranhadinha na garganta, não vou poder fazer. Pô, a gente vai ficar a pé da vida também, Galvão, né, cara? Ô, Galvão. Pelo amor de Deus, Galvão. Tu ganha muito mais que nós, vai ficar parado em casa agora? Não, Galvão. Pô, não, né, velho? É esse o ponto. Literalmente, considerando a vida normal... Ficar parado é esdrúxulo, né, meu? É. Ainda mais quando é esdrúxulo. Desculpa aí, mas como o prof falou, cara. Uma coisa é nós aqui preparar um casamento um ano e meio antes. E, velho, e cancelar e ter um prejuízo absurdo. Porque montar um casamento é caro. É caro. Pra cada tamanho de bolso, é caro. Ainda o Douglas Costa, por ser um cara multimilionário, com certeza o casamento dele não custou R$1 milhão. Posso falar pra custou vocês? Custou bem mais. E também é caro. É. Tá? Mas agora, vamos supor, eu não sei, o prof vai lá e investe R$100 mil no casamento dele e da esposa dele um ano e meio antes, preparando. Aí chega no dia, não dá. Acabou, meu? Sim. Nós aqui, R$100 mil é uma coisa que talvez resolva, não digo a vida, mas resolva por um bom tempo as vidas, né? De, claro. De ti, da tua mulher, daqui a pouco tu vai poder ajudar teus pais. Pra nós é uma realidade completamente diferente, né? Meu, era pra ter casado só quero, até... Só quero, desculpa, a Marcela, claro. Nascimento chegou aqui no chat, eu peço que ela volte, deixa eu ver que momento que foi aqui. Entre os 38 minutos de live e os 46, se tu puder assistir de novo ali, Marcela Nascimento. Beleza, beleza. Pega a minutagem da live e volta. Quantos minutos tu falou, prof? É mais ou menos ali nos 38 até os 46. E eu tô anotando porque eu preciso fazer corte. Exatamente isso, Marcela. Relaxa, Marcelinha. Mas enfim. Beijo e obrigado pela audiência. Cara, eu era. Big beijo. Eu aconteceu isso comigo, cara. Eu era pra ter casado uns meses antes. E tu sabe, né, que a minha cerimônia de casamento foi, tipo, bem diminuída. E, meu, já deu uma coisinha, cara, tem que remarcar aqui ali. Já dá uns gastinhos. Mas pro Douglas Costa não ia mudar nada, na verdade. Marcelo Goldschmidt, membro por 9 meses, nosso membro, e que, inclusive, muitas vezes deixa superchat pra gente aqui. Meu, Marcelo, a gente agradece demais tua participação sempre, mano. Inclusive, tu que tá aí, meu, quer ter a tua mensagem lida aqui, com certeza, com prioridade, a gente agradeceria o superchat, tá? Salve pra Xolada, baixou o espírito da mãe de Nar aqui. Fiz umas apostinhas na Kate ou na KTO. Se vier, 95 mil na conta. Vamos orar. Grêmio 2x0, Fortaleza 2x0, Corinthians 2x1. Bah, 95k. Me serve muito. Oi, que foi? Desculpa. O Eder Samir Benini. Com 100 mil reais, arranjo uma prima minha pra ti, Mário. Ó, os caras estão querendo me vender as primas já. Não, irmão, tô legal. Tá tudo certo. Tô legal, tá tudo certo. Minha vida tá maravilhosa. Boa, gurizada, também deixei uma metinha de like ali um pouquinho maior do que sempre. E dá, né? Sempre a gente faz 500 ali. Meu, vamos botar 700 hoje, tem gurizada. 170 pessoas na live. Isso que eu pensei. É agora. Isso que eu pensei. Bora lá, gurizada. Tá com deixa raiva do Douglas Costa? Deixa o like. Exatamente. Olha que vai bater o recorde hoje. É, rapaziada. E é isso que a gente falava, né, Mário? Só pra fechar aqui o negócio da enquete, deve abalar o grupo, mas que não se abale, que o grupo eu vou dar minha opinião. Cabeça fria nesse momento. Não acredito que abale o grupo essa atitude, porque o foco tem que ser no jogo. Se realmente abala, aí nós vamos perder amanhã pro Atlético com as reservas dentro da arena. Não pode, não deve. Isso aí, cara, o Jeromel, o Kahneman... O próprio Mancini, o Abraão, tem que chamar o Douglas Costa no cantinho e trocar uma ideia com ele fora do grupo, sabe? O foco é outro, velho. Não pode abalar o time de jeito nenhum. Porque se abala, já chega abalado amanhã. No hino nacional amanhã dentro da arena, o Grêmio já tá derrotado. Não pode. Amanhã é foco no jogo, 90 minutos. Tem que ganhar do Atlético Mineiro e torcer por aqueles outros dois resultados.
Vitória do Fortaleza e vitória do Corinthians. É isso que tem que acontecer. Boa, acabou? Rapaziada, boa. E até teve uma pergunta ali, ó. E aí, com isso tudo, o Douglas Costa deve jogar ou não? Falo pra vocês, ó. Vou apagar da minha cabeça tudo que aconteceu ontem com o Douglas Costa, tá? Vou olhar só pro campo, só pra bola, só pro futebol. O Grêmio com o Jonathan Robert... Eu não tô falando que o Jonathan Robert é mais jogador que o Douglas Costa, que eu não sou imbecil, tá? Mas o Jonathan Robert no Grêmio e o Grêmio com ele... rendeu muito mais do que rendia com o Douglas Costa. Porque ele se entregou mais, né? O guri correu o jogo todo. Justamente por isso, a minha ideia seria começar o jogo com o Jonathan e, a alguma altura do segundo tempo, usar o Douglas Costa. Voltando tudo o que aconteceu com o Douglas Costa desde ontem. Se não precisar, nem bota em campo. Se não precisar, nem bota em campo. Deixa ele ali sentadinho no banco e deixa só o Jonathan Robert. Tudo vai depender do decorrer, né? Se não precisar, nem bota em campo. Aí entraria assim. uma coisa muito, muito legal, assim, né? Que seria tu ter um técnico mais malandro. Que não é o caso do Wagner Mancini. Malanders. Né? Por que eu tô dizendo isso? E só o Thomas botou uma mensagem ali depois pra gente ler ali. Boa. Mas por que eu tô falando isso? Ontem eu estava ouvindo, tava conversando, vou colocar dessa forma, tá? Com um certo amigo meu chamado Eduardo... E aí eu ouvi uma história... É o Eduardo? E eu ouvi uma história do Eduardo que diz assim, ó... Bah, maninho! entendi qual, amigo. Mas que falou de uma história de 2008, se eu não me engano, do Renato Portaluppi no Fluminense, tá? Que daí eles tinham muitos jogadores meio da noite, assim e tal. E o Renato tinha estipulado uma multa muito severa pros jogadores que se atrasavam pra chegar no treino. A multa era de R$100 por minuto de atraso. Meu Deus. Só que pro Thiago Neves era muito mais alto. Era tipo assim, ó, 50 mil o atraso. Era uma coisa nesse nível. Bah. E aí o que o Renato fez de parceria com o Thiago Neves, né? Renato Neves se atrasava, aí o Renato dizia, 50 mil. Não quer pagar, resolve o jogo domingo. Chegava domingo, o Thiago Neves resolvia. pra tu ver o nível que o Thiago Neves tinha, né? É. Tu entende por que eu tô trazendo essa história? Porque no mundo ideal, o Douglas Costa fez uma cagada violenta aqui. Violenta. Se tu tem um técnico malandro, tu chega no Douglas Costa e diz, tu viu a cagada que tu fez, né? Tu viu como é que a galera tá, né? Então é o seguinte, ou tu vai ser muito multado agora, não que o problema seja dinheiro, ou sei lá, tipo, mexe com alguma coisa que realmente interessa pra ele, ou tu me resolve o jogo na quinta-feira. Porque tu tem qualidade pra isso. Tu querendo, vai dar. Só que se tu não tá comprometido, já me avisa agora que eu nem te boto. Essa é a questão de tu ter uma proximidade com o boleiro, conhecer, ser mais malandro, coisa que eu não... Wagner Mancini não é assim, tá? E alguém vai ouvir essa história e vai dizer... O Wagner Mancini conhece o vestiário, né? Ele foi jogador. Alguém vai chegar e vai dizer, ah, então tá pedindo o Renato de volta. Deveria, não é, a história não é essa. A história não é essa, mas o que eu tô querendo dizer só é o seguinte, tá? Se o Renato tem perfil malandro, tem. É, e o que eu tô querendo dizer é o seguinte, o Douglas Costa, ele tem capacidade pra resolver esse jogo na quinta-feira? Tem, até agora não resolveu. Não teve um jogo nessa temporada inteira que ele foi lá e resolveu pra mim. Que ele fez uma boa partida, assim, sabe? Não fez. Mas a gente conhece o futebol dele de outros momentos. Então a gente sabe que ele tem essa capacidade. Então era de conversar com o Douglas Costa e dizer, tu viu a cagada que tu fez? Beleza, tu vai resolver pra mim na quinta-feira ou eu não te boto em campo? Não, professor, deixa pra mim que eu resolvo. Beleza, farda. Mas agora... Informação. Ah, não sei. Dependendo de como foi essa conversa, nem bota. Mas isso tudo depende de como é que é a relação entre eles lá dentro. Boa, o Thomas Max aqui é um membro por 13 meses. Cara, o Thomas é outro... Tu é só da Tominhas. Bora lotar a arena amanhã. Todos os caminhos levam pra arena. Tamo junto, Pacholada. Passam dirigentes, passam jogadores. Sempre pelas três coisas. Preciso do café do Mário hoje. Valeu, Tominhas. E um superchat pra não deixar passar, Marião. O Eduardo Guardi deixou R$5 pra gente. Valeu, Edu. Seja atleta ou dirigente, ninguém pode ser maior que o Grêmio. Perfeito. Nós, torcedores, somos tudo o que temos para sair dessa situação. Abraço aqui do DF, Distrito Federal. Boa! Baita, Eduardo Guardi. Valeu pela audiência, maninho. Informação e exclusiva essa informação, né? Opa. Sobre a banda do Grêmio para o jogo de amanhã. Algumas pessoas na internet já estão perguntando, eu recebi directs no meu Instagram, inclusive fazendo aqui o merchan, me segue lá, @aquelemario no Insta, e tá muito complicado, cara. Neste momento é tendência de não ter banda. Por quê? Sem banda. Por quê? Porque o setor norte segue sem poder entrar
torcedores lá por conta de tudo que aconteceu naquele jogo do Palmeiras, né? Quebra do VAR, do equipamento, aquela coisa toda. E aí a polícia, a brigada militar, está receosa enquanto liberar a banda lá na Superior Norte. Porque lá pra quebrar uma cadeira e jogar e pegar em alguém é uma barbada. Ali tu dá 5, 6 chutes naqueles bancos lá, tu rebenta. Então a informação de momento é muito complicado, muito pouco provável que haverá. Mas também tem a informação que o clube vai tentar dar um jeito. Essa é a frase. O clube vai tentar dar um jeito pra liberação da banda do Grêmio, não da geral. Porque a geral ela tá suspensa. É a banda do Grêmio, que é aquela que o Grêmio, né, faz ali o investimento mensal pra ter músicos, né, artistas não, né, ter os músicos ali pra tocar e tal, pra apoiar lá o Grêmio. Mas Tá bem, bem, bem difícil. Ô, professor, meu querido, gostaria que tu falasse com essa galera, trouxesse alguns comentários, porque, meu, a galera tá comentando demais e tá bem tri, tá bem legal, tá, gurizada? Comenta aí, tá muito bacana de ver a interação de vocês, porque eu quero trazer um assunto que confronta diretamente com o Douglas Costa, tá? Confronta diretamente com o Douglas Costa, professor. O que foi, cara? Jogando um PS4, colocou R$5 superchat. Minha mulher também manda em mim. David de Bom Retiro. Perfeito. Valeu, David. Sensacional. Tamo junto. O Flávio Roberto do Prado, R$10, ele colocou aqui, ó. Atitude do Douglas Costa é a cara do rebaixamento. Um presidente preocupado com a campanha política e jogadores preocupados com suas vidas pessoais. Grêmio em segundo plano, não tem como dar certo. É, o Flávio Roberto do Prado faz uma análise muito consistente aqui, tá? Mas vamos lá, vamos acreditar que ainda falta esse jogo de quinta-feira. Talvez a gente faça história, cara. Eu tô com um sentimento bom aí. Vamos ver. Vamos ver como é que vai ser isso aí. Vamos lá. Eduardo Gonçalves, torcida gremista. Vamos apoiar muito o nosso Grêmio na arena. Vamos fazer o melhor mesmo. Torcida gremista, vamos lá. Vamos lá. O Marcelo Domingues ali, ó. O quê? Deixa eu ver. Perdi. A banda pode ser o Sorriso Maroto. Os cara perdem um amigo, mas não perdem a piada, né? Pô, maravilhoso sempre. Isso, cara. O Jean Ribeiro colocou cabelo no pé e toque. Boa. O Giovanni Colossi falou, aguardando convite, dá, né, velho? Aguardando convite de casamento do prof, porque do DC eu não vou mais. Parei. Bom, professor, podia ter a promoção, né, professor? A promoção do ouvinte. Podia. Levar 15 ouvintes no teu casamento, imagina. Podia. Vamos fazer... Vamos, cara, claro. Óbvio, mas... Lê mais duas aí, professor. É barato, né, mano? Pois é. É troco isso aí. Querendo complicar o professor. Vai lá, professor. O Cauê Klein colocou, Douglas é burro. Se tivesse sido malandro... Tipo... Não Paga nós. Se tivesse sido malandro, não levava aquele cartão amarelo besta contra o São Paulo e fazia uma falta contra o Corinthians e tava suspenso agora pra ser liberado. Verdade. O que deixa pra mim mais claro que ele não forçou o cartão contra o São Paulo. Verdade. Que ele foi só irresponsável. Assiste, né? Que ele foi infantil, de novo, falei antes, infantil, Douglas Costa infantil. E aí, contra o São Paulo, ele toma um cartão amarelo por irresponsabilidade. Alguns disseram, forçou. Cara, se fosse pra forçar, ele teria forçado contra o Corinthians. Que daí, agora ele tava liberado, não tinha porque o Grêmio não aceitar ele fazia a festa dele. Que igual seria ruim, né? Mas igual, então. Deixa eu ver aqui, ó. O Gui na atividade colocou, nada é maior que o Grêmio. A Leila falou, só quem teria culhão pra chegar chegando seria o Renato. O Sérgio Azulima, DC nem apareça amanhã. O Cleiton Satti, Douglas Costa deve amar o Grêmio como Dani Alves ama o São Paulo. Eita. mais duas, professor. Tá. Vai lá. A Leila colocou o Kahneman multicampeão e estava jogando com quadril ferrado e adiando cirurgia pelo momento do clube. O Douglas Costa querendo desfalcar o Grêmio no jogo mais importante do ano. And? O Física com o professor Arthur, um abraço, professor Arthur, falou. Perfeito. Bom que é tudo 9:30 amanhã. Perfeito. Okay. Perfeito. Ô, meu, vai estar. E um abraço pro Porão Tricolor de Carazinho. Porão. Pro Laerte Loser. Carazinho é minha cidade lá. Tá, mas um é um porão onde a galera se encontra lá?
Não faço ideia. Porão tricolor. Eu gostaria de tomar um negocinho lá, deve ser bom. Ah, deve ser da hora. Deve ser Pega diferente. A tua máscara e vem conhecer o primeiro Food Hall de Canoas. Pra saber mais, vai lá no Insta e segue @hub23foodhall. Conhece a maior coleção do Grêmio do Brasil. Muita história e raridades tu encontra no Instagram do @gremistahistoriador. KTO.com. Te registra lá pra dar aquela brincada, Marião, e fazer os teus palpites. É. Quer saber mais? Chama lá no Insta, @KTO_Brasil. E chegou e a trinca, cada minuto que passa, cai a odd. Cai um pouco. Eu olhei de novo, 17. Baixou. Não, não tá em 17, tá em 19.5. Eu olhei tava aqui. Tava achando um pouquinho. Tava em 19.6 no início do programa. Corre lá, velho. Corre lá. Vai lá no site, KTO.com, usa o promo code Pachola. E boa sorte, velho. Vai ganhar 20, vai 20% a mais. Chegou sempre em casa o mais novo clube de assinatura da Ambev. Aqui embaixo tem o link tá, da parceria com a Rádio Pachola, onde tu vai ganhar R$80 em 4 vezes pra usar em produtos do site, professor. Promoção válida pra região metropolitana de Porto Alegre e de São Paulo. O que foi? Tu me olhou com uma cara de assustado. Ratinho! Não. Tu ficou olhando a cara assim, tipo, o que aconteceu? Tô fazendo aquela cara de propaganda assim, ó. Eu tentei imitar o ratinho do ratinho, né? Que é o personagem lá. O Xaropinho. Xaropinho, né? E aí eu lembrei de um vídeo do ratinho. Que o ratinho tem 60 rádios espalhadas pelo Brasil. Quisera eu um dia fazer um vídeo e falar assim: ah, eu não quero o Douglas Costa dando entrevista aqui na minha rádio e nem nas outras 59 que eu tenho. Não vai pisar. Ele tem a rede massa. E o cara tem 60 rádios. No Rio Grande do Sul, acho que é só Não, Gramado. Pode ser. É a rede massa, né? Originária lá do Paraná. Não, imagina que loucura. Olha como é que é. Tipo, tá, o nosso tamanho é desse tamanho perto dele, né? Claro. Mas digo, olha a loucura que é de nós trabalhar aqui. Como é que são 60 rádios, Carlos Massa, o Carlos Massa, né? O ratinho. Pô, é fazendeiro de café, velho. É, não. Pô, o bicho homem, é... O homem tem dinheiro. Ah, o homem é forrado. Há quem diga que ele é só abaixo do Silvio Santos em dinheiro dentro do SBT. O vídeo dele, ele tá falando que não queria mais saber do Jorge Matheus na rádio. Ah, convidei pro programa, não cadar. Só quer saber de Faustão, Luciano Huck, não sei o que. Quer saber? Não toca mais a música deles nas minhas rádios. Eu tenho 60 rádios e não vai tocar mais nenhum. Grande ratinho, e pra músico, convenhamos que, meu, 60 rádios... Bah, tá louco. É ruim. Tudo bem, Jorge Matheus é uma dupla gigantesca. Mas, ó, meu, 60 rádios é um povo que ouve isso aí, né? Faz diferença, certamente. Tá louco. Raforcelli. Superchats. Raforcelli colocou R$5 pra gente e disse: amanhã ganharemos o Achievement. De não ficar na zona do rebaixamento. Tu joga, hein? Apenas na primeira e última rodada. Ele DC só não é a maior decepção do ano, porque estamos lutando contra a B. O que é isso? Joga, é uma liberação quando tu conquista algo dentro do jogo de videogame, né? Não sabia. O Fifeiro aqui não tá ligado. Mas tem no PES, só que no PES não tá escrito ativo. Ah, pode ser. Mas pode ser a mesma coisa. Eu que também não entendo nada de inglês, mas então, enfim. Então vai te catar. Exatamente. Kahneman, situação que confronta... Ai, meu Deus. Essa do Douglas Costa. O Kahneman foi pra faca, rapaziada. O Kahneman foi pra cirurgia. Desde setembro, na real, o Kahneman tá pra fazer essa cirurgia aqui. Até fui no Twitter do Grêmio agora, pra ver se tem alguma novidade. Não, tá. Desde setembro, o Kahneman, na real, tá com essa de fazer a cirurgia aí. E segurou por conta desse momento do Grêmio. E o Kahneman teve vezes já que chegou a tentar jogar e no aquecimento não conseguiu. Porque não tava aguentando de dor. E agora, como tá suspenso pra última rodada, acabou tomando cartão no último jogo. Foi pra faca, né? Foi pra cirurgia ontem. E já precisava, né? Pois é, e o Grêmio até ficou de mandar notícias, né? Aqui por rede social e tudo mais. Mas agora eu dei uma olhadinha, não saiu nada ainda de novo sobre o Kahneman, tá? No Twitter do Grêmio não tem nada sobre o Kahneman. E no site do Grêmio, deixa eu só confirmar aqui, professor, pra dizer com exatidão, também não, tá? Então não saiu nenhuma nota sobre o Kahneman ainda, Marião. Meu, rapidão, só um parênteses aqui, o meu brother Dalvi. Um abraço pra ele, me mandou agora a foto do note dele, ele está na fila, neste momento, ele é o 9.470 na fila pra compra de ingresso, só que ele tá desde as 11 da manhã esperando, e ele entrou com 12.442, olha baruca. Quanto tempo ele tá levando pra conseguir comprar, tá me mandando mensagem aqui agora. Boa. E botou assim, ó, vamos, irmão, tinha vai que dar. Ser mais fácil. Valeu, né? Dalvi, abraço pra ti, mano, velho, tá aí nos assistindo. Assim, ó, a gente tem que criticar e tem que elogiar. O meu primeiro elogio, desculpa mudar o assunto aqui, César, não, só pra ficar lá, dentro lá, do que lá, o Mário falou, mas
o elogio que eu faço é que bom que fizeram os ingressos mais baratos, que a gente tanto esperava, que a gente tanto pedia. Deixaram pra última rodada pra fazer isso, né, cara? Mas... Bah, cara, olha... Depois a gente fala mal. Eu sei mal, que é melhor sabe? Fazer. Eu sei. Eu não vou discutir, eu sei. Mas já podia ter sido podia. Já lá contra o Juventude. Podia. Na muito, volta do estádio, meu, muito. 10 reais, vem todo mundo. Aquele Grêmio Esporte, cara... Porra! Enfim. Pô, se a gente tivesse ganhado o Esporte naquele jogo lá, a vida tava um pouquinho uma mais das coisas, tranquila ou prof, agora, mas enfim. Uma das coisas, Super cara... Uma da, vai no Superchat e depois eu falo. Marcelo Goldschmidt deixou R$5 pra gente. Gurizada, esse casamento do DC deve ser cilada, Bino. Algo superior está tentando avisar ele, mas ele não está ouvindo. Somente o futuro dirá. Grande Marcelo Goldschmidt. Ah, e outro que não gosta dessa instituição chamada casamento. E o Guilherme Faiden deixou R$5 pra gente. Ah, ele tá comigo, então. É verdade, só com o Diego. No multiverso, o Grêmio brigando por título e precisa da vitória na última rodada pra ser campeão. E iria pedir folga pro casamento? Duvido. Cara, então, olha só. O que, que eu ia falar? Eu tô muito esquecido hoje. O Tainan não botou açúcar nesse café. Tá, então deixa eu terminar. Ah, deixa eu terminar o que eu tava falando. Pegadinha. Então. Lembrei. Vamos por partes. Lembrei. Lembrei, e é o que tu tá, sobre o que tu tava falando. De falar assim pra mim. Que tu falou pra mim assim, não, Mário, é, última rodada, preços mais baratos, e eu reclamei, né? Pô, esperou chegar a última rodada, aí tu disse, não, eu sei, querendo dizer assim, cara, mas eles fizeram. Um dos grandes problemas que a gente tem na vida, e agora não é só futebol, é pra vida, é deixar pra depois o que tu pode fazer agora, inclusive crítica. Não é porque o Grêmio fez o que tinha que ter sido feito desde a liberação da torcida no estádio, que era fazer preços acessíveis. A gente tá voltando de uma pandemia que, por sinal, ainda não acabou, tá? Se Deus quiser, 2022, isso aí vai terminar. O Grêmio volta num jogo contra o Juventude. É o contra o Juventude, jogo de o retorno da torcida, né? Pode ser, cara. Eu não lembro de cabeça. Pode ser. Grêmio Esporte. Grêmio Esporte, tá. Obrigado. A estreia do uniforme novo. Entra a Juventude, é Denis Abraão e Mancini, que dá todo aquele, né? Que dá 16 mil pessoas, 15 mil pessoas ainda. Cara, a gente não pode não falar, velho. É por isso, sabe? A gente tem que falar sim, cara. Tem que criticar sim. Pô, esperou chegar na última rodada pra fazer promoção, cara. Faz a promoção no, na volta. Quantas pessoas ficaram sem emprego e mantiveram a sua associação no Grêmio, velho? Sabe? Não vamos longe. O Duduro, que trabalhava aqui com a gente, ele começou a trabalhar aqui efetivamente como parceiro nosso aqui da rádio. Foi em novembro de 2020. O resto da pandemia, a loja do pai dele tava fechada. E ele manteve a associação. Aí na volta da pandemia, né? Entre aspas, volta da pandemia. R$100 pra ver o jogo. Peraí, cara. A galera tem dinheiro. E não fizeram promoção. Tinha que ter feito a promoção desde o retorno. Puxa a torcida. Mais uma vez, o Grêmio mostra que parece não querer a torcida tão perto. Não, eu quero, mas... Eu quero só os caras que podem pagar 200, porque eles não vão ter tanta voz. Porque os caras que pagam 30 têm voz. Os guri que pagam 20 pila lá pra cantar, eles vão até o fim cantando. E esses aí que vão incomodar. Aí parece que o Grêmio não quer essa galera. Não, ó, vocês ficam nos barzinhos na volta aí do Maitá, e os caras que têm 150, 200, eles vão entrar, eles vão fazer parte disso. Não pode, meu. Libera as catracas pra galera. E eu não digo nem é grátis. É 10 pila, 20 pila, que é o que aconteceu agora, né? 20 pila. Perfeito. Demorou pra fazer isso, velho. Demorou. Perfeito, rapaziada. Ô, professor, antes de passar a palavra aqui, rolou um superchat que eu não entendi, viu? Rolou um superchat que eu não entendi aqui, na real. Do Lucas Andrade, deixou R$5 pra gente. Ó o que ele escreveu aqui, cara. Sou cruzeiro e estou sempre aí zoando. Como é que um cruzeirense zoou alguma coisa? Não, cruzeirense não tem como zoar nada. Eu acho que eu entendi. Mas acredito que não cai amanhã. Boa sorte. Tô brincando, Lucas Andrade. Eu acho que o zoar dele é tipo, braço. Vem cá comigo. É tipo isso. Tô brincando, Lucas. Se ele tá sempre aqui zoando, ele entende a zoeira também. Mas cruzeirense não tem que zoar nada. Fica na tua. E o Jardel Garigã deixou R$2 pra gente também. Como faz pra colocar placar na KTO? É fácil. Meu, vai lá na KTO, aí tem a abinha do jogo, tá? Tu coloca em todos. E aí vai ter uma... Tu vai rolando pra baixo, né? Vai dando scroll, né? Pra baixo. Scroll e aí down. Vai chegar uma hora que tu vai ver ali placar exato. E aí tu vai clicar ali na abinha e vai abrir a abinha do placar exato. E aí tu mexe o pininho dos dois lados, né? Do time 1 e do time 2. E aí tu vai conseguir colocar ali o placar exato que tu quer, depois só confirma, fecha o bilhete, tudo certo, tá? Professor, desculpa, agora sim. Não, não. É que na verdade eu ia pra um outro lado antes da... Não, vai lá. Vai lá. Da questão dos ingressos, cara, é que eu acho que o Mário falou muito bem, né?
Tô fazendo um elogio aqui no momento que deve ser elogiado, porque que bom, finalmente fizeram os preços mais baratos, né? R$20 para público geral, R$30 no gramado, sócio entra de graça. Eu acho que tinha que ter sido feito isso antes, com certeza. Mas fica o elogio, que bom que fizeram finalmente. Vamos lá, vamos comprar essa. Só que, pá, cara, esse sistema é muito ruim, cara. Hoje tem várias imagens das bilheterias da Arena com muita fila, que com certeza deve estar extremamente desorganizado. Mas se a gente for olhar até a compra no site, assim, sabe? As pessoas entram às 11 horas da manhã e tem que ficar o dia inteiro esperando pra chegar. Cara, tinha que ter alguma forma diferente de fazer isso. Eu não sei, tá? É uma coisa muito de leigo, uma reclamação de leigo, que talvez eu esteja até falando uma bobagem, porque não é da minha área, enfim. Questão de TI, né? Mas, cara, poderia ser feito de uma forma diferente isso aí. Porque o cara ficar o dia inteiro em função entra dentro daquilo que a gente tanto reclama, do quanto a pessoa tem que se esforçar pra estar dentro da arena. Antes tu tem que se esforçar na questão do quanto tu vai pagar, o quanto tu vai gastar. O acesso lá na região da arena, pra quem conhece, não é tão fácil assim também. Os lugares pra estacionar, o próprio estacionamento da arena é 50 pila, 60 pila, é caro pra caramba, enfim. O transporte público não é tão bom até lá também. Então tem muitas reclamações no sentido de quanto é difícil tu ir na arena. E mesmo assim o torcedor se esforça, vai lá e, sabe, quer apoiar. Só que daí mesmo pra comprar o ingresso agora fica difícil, sabe? É tudo difícil, tudo é difícil. É tudo, tem que fazer um super esforço, sabe? Então, a minha reclamação é o quanto eu tenho que me esforçar pra ser gremista. O quanto eu tenho que me esforçar pra ser gremista. E não descontextualize o que eu tô dizendo, tá? Porque o gremista, a gente sabe que o cara ama e é incondicional e tudo mais. Não descontextualizem. O que eu tô dizendo é, putz, pra poder ir na arena é sempre um esforço homérico pra poder ir lá, sabe? Então, isso é uma crítica que espero que em algum tempo se resolva. Mas pra agora, vamos lá, vamos se esforçar. Boa. Que tem que lotar a arena mesmo. 750 pessoas aqui com a gente, cara, e ainda não batemos 500 likes, gurizada. Quantas reta final. Quantas pessoas na live? 750, meu, não reta tem reta final. Não. O quê? E nós não vamos fazer o bate-papo do final do programa que tu segura. Disse que ia falar. É que, o Mário tá muito precoce, cara. Não. Segura. O não, que não, eu tô não, falando, não, não. O que eu tô não. falando... Segura. Pera aí. Para. Eu tô falando de reta final de likes, cara. Tu tá muito... Tu não deixa eu molhar o bico, cara. Eu tô aqui, ó, tentando molhar o bico. Tchau, vai. Não. Calma, bicho. Reta final de likes, tá, gurizada. Bom, eu vou passar um pano pra ti, então. Reta final de likes, gurizada. Nem 500 ainda. 461. É 700 a meta. Subiu 463. Tu que é matemático. Tá, tu que é matemático. Matemático Oswald de Souza. Cara, neste momento, ó, Tristão Garcia. 464, faltam 36. Pra 236. É, a meta é 700. Não. Ah, tá, foi. É 700? Subi a meta. Subi a meta, pai. Bagulizado, então se puxa. Vamos lá. Ainda falta 200, agora falta 220. Vamos lá. Bora dar o like. Bora. Informação, dale. Informação sobre venda de ingressos. E saiu agora a informação da assessoria do Grêmio. Opa. A atualização foi às 2h15, a última atualização. Até agora foram vendidos 9.888. Acredito bater aí as 12 mil, 15 mil vendas, eu acredito. Por conta da galera que tá na fila, né? Uhum. Já bateu 15 mil na fila. Talvez até, cara, vai dar 50 mil pessoas na arena amanhã. Pode ser. Porque o sócio tá liberê, né? Quem tá aí perto de Porto Alegre, região metropolitana, velho, até... Se o Grego tivesse de folga amanhã, eu tenho certeza que o Grego ia vir de Itaqui pra cá. Velho, vem. Vem pra cá que toda ajuda, toda energia positiva, ela é importante. Eu acredito muito nessa história da energia do universo. Eu acredito em ET, eu acredito que o homem pisou na lua. E eu também acredito que a Terra é plana. Não, mentira. Mentira, não acredito nisso. Ah, mas daí a gente é uma briga. Não acredito nisso. A Terra plana, quem acredita nisso aí, pelo amor de Deus. Até a parte do homem pisou na lua, tudo bem. Tá aí um bom papo, né? Cezão. Bom papo pro fim de programa, né? Ah, bom pra se incomodar, legal? Por quê? Se incomodar com o quê, velho? Por quê, prof? Porque não vou falar sobre isso. Tu acredita que a Terra é plana? Não, eu achei. Não, eu. É que pelo jeito que o prof. Falei falou... que a gente ia se incomodar. Falei agora. É que o jeito que o prof falou, eu falei, mas o prof acredita. Lógico que não, cara. Olha só. Vai lá. O Giovanni Colossi coloca: prof, se você recebesse o convite de casamento do Michel e a data fosse no mesmo dia do seu, você adiaria o seu ou iria na do Michel sem avisar? Iria na do Michel sem avisar, Camila. Fiquei na dúvida. Cara, tô brincando. Olha esse comentário do Giovanni Colossi, tá bem demais hoje. O fenômeno Ciro Guts. O
que narrou com a gente aqui. Cadê o comentário do Cirão? Não, ele mandou no WhatsApp aqui. Ah, tá. Foi, ele mandou pra mim, é que ele tá nos assistindo. Um abraço pro Ciro. Que boa, Ciro. Cara, infelizmente não consegui ver o Ciro no dia que ele veio no programa, eu não tava aqui na rádio. Mas deixa um quebra-costela gigante aí pro Ciro, que é um cara, gente boníssima da, meu, classe A. Ele botou o seguinte, ó, grande Godoy, tô ouvindo vocês. Abraço pra gurizada da mesa. Dale. Eu liberaria o DC se ele fosse o Romário, porque eu sou do tempo que a galera tomava cachaça, meu, comia uma carne, comia um pessoal, mas domingo guardava dois, e o Romário é esse cara. É, conta as histórias, né, a boca pequena, roda os comentários, que o Romário tava na praia jogando futebol, aí ele pegava o carrinho dele, ia pro Maracanã, só dava uma batida na areia aqui, botava a chuteira e ia aquecer, jogava Fla-Flu e metia dois gols, entendeu? Esse era o Romário. Entendeu? Esse era o Romário. Mas, né? Mas é literalmente o argumento que eu tinha usado antes. Pô, tem aquela história maravilhosa. Maravilhosa. Que não é verdade, tá? Não é verdade. Mas a gente omite essa parte que não é verdade. É maravilhosa aquela história do Cruyff, né? Do Cruyff. Ah, muito boa. Que ele apostou carnaval, com, né? Carnaval. Carnaval e tal no jogo do Barcelona. E se o Romário resolvesse o jogo... É, eu sou fã do Romário, velho. É do meu tempo, Romário, se cara. O Romário resolvesse um jogo do Barcelona, ele estaria liberado uns dias a mais pra poder curtir o carnaval, porque, pô, só pra vir pro Brasil é 1-2 dias de viagem, vai complicado. Então ele ia estar liberado antes pra poder curtir o carnaval. Reza a lenda, que não é verdade, mas tudo bem, que teve um jogo do Barcelona que ele fez 2 ou 3 gols no primeiro tempo e ele já saiu no intervalo arrumando não as é coisas verdade. Dele. Não é verdade. Saiu arrumando as coisas dele, dizendo assim, tipo, não, meu avião já tá aí, a passagem tá comprada, não sei o quê, já tô indo lá, gurizada. É que talvez desse jeito não é verdade. Não, desse jeito. O pessoal querido aqui que já participou, Romário, inclusive, do Papo Pachola, o Peleja, né, conta essa história. Sim. Que não, verdade, é verdade. Eles, que não tem como por causa de datas e tal. Não, Romário era incrível. Mas é o Romário, né? Mas podia ser. Romário era incrível. Era quase melhor que o Ronaldo. Não conseguiu, mas era incrível o Romário. Essa é a discussão pra gente incomodar agora. Vamos se incomodar agora. Vamos se incomodar? Pera aí, deixa eu criar uma enquete aqui, vai lá. Mas nenhum deles foi melhor que o Jardel. Pera aí, só um pouquinho. Só um pouquinho. Não, para. Ok. Peraí. E quem discorda, Não, e quem discorda não é torcedor do Grêmio. Não. O que tu tá fazendo? Mais ou menos. Ah, tu tá fazendo uma enquete. Mas tem uma história. Já passou, né? 12h30, já terminou o programa. Mas tem uma história. Tem o bolão daqui a pouco. Tem a continuação dessa história, né? Tem a continuação dessa história. O que é? Que ele fica mais tempo do que deveria ficar e volta pro Barcelona e os líderes do grupo, queria fazer uma reunião com ele pra puxar a orelha e tal. E aí o Cruyff chegou e falou, pá, cara, é o seguinte, ó, os caras querem conversar contigo. Aí, aí o Romário olhou pra ele e disse, tá, mas como assim os caras querem falar comigo? Tá, vamos falar com os caras então. Aí ele chegou no vestiário e botou, tu caiu na primeira fase da Copa do Mundo. Tá, não quero saber. Tu não foi pra Copa do Mundo. Tu é reserva da seleção. E ele tinha sido campeão do mundo com a seleção brasileira, tá ligado? E aí ficou por isso. Mas tem uns caras... Eu não sei se essa história é verdade, mas é a continuação dessa história do Carnaval. Certamente não, mas eu prefiro acreditar que sim. Ô, gurizada, tá a enquete aí no chat, Quem foi melhor, Romário ou Ronaldo? Romário ou Ronaldo? Por enquanto, primeiro os votos tá dando Ronaldo, tá? Com 65. Mas tem até as histórias, ô, professor, até do Traíra, né? Até do Traíra no Barcelona, que ele dava aquela naninha, né? Puxava a naninha antes na pré-eleção. Ah, cara, tem a história. E o Hiker metia. Puxa, vamos falar baixinho pra não acordar o homem. Deixa ele dormir. Porque, pô, apesar de ser um traíra. Não, mas isso. Mas jogava muita bola. Mas isso jogava muita bola. Tem uma história que é verídica. Douglas Costa sendo tão traíra quanto o Ronaldinho? Não. Fez o prof pensar, hein? Não. Eu chorei muito mais. Não, Douglas Costa não está sendo tão traíra quanto o Ronaldinho. Não comparem. Não comparem, não faça isso. Pelo amor de Deus. Mas ele tá vacilando. É. Né? Mas, hein? Mas tem a história do Pirlo na final da Copa do Mundo 2006, que ele passou o dia inteiro jogando Play 2. Putz, de boa, sério? Assim. De cueca jogando Play 2, assim. Mas eu iria ficar muito mais surpreso agora se tu falasse que ele tava jogando Play 4. Porque na Copa não existia o Play 4. O Play 2 é de boa. No caso. Já dizia Albert Einstein. Ou tu me entendeu, que o Pirlo... 5 horas antes da final da Copa do Mundo, tava no quarto jogando Play 2 com duas amigas. Aí eu ia ficar... Sempre tem que ter um com duas amigas. Tu não tem amigas, eu tenho amigas. Eu tenho. Tainan tem, o prof... Todo mundo tem amiga. O professor menos agora, né, professor? Eu tô falando amiga, não contato.
Eu tô falando de amiga, não contato. Vocês estão me, ó, me respeitem. Me respeitem. Exatamente. O Yuri, mandar um abração pro Yuri que trabalhou com a gente como designer aqui uma época. O Yuri Bandeira falou o seguinte, grande, ó. Urão. Inclusive, o meu nome é Yuri Gagarin, primeiro homem a pisar no, a pisar no espaço. Ô, Yuri, não dá pra pisar no espaço, dá pra flutuar no espaço. Mas é sensacional. Eu só tô... Ai, cara... A forma com que esse programa vai pro saco, assim, é sensacional. Mas eu só tô querendo ajudar o Yuri, que no espaço tu não caminha, tu pisa. Tu pisa não, na só lua. Flutua. Tu flutua. Meu, deixa eu pegar uns comentários aqui, ó. Romário Raiz, Ronaldo Nutella, Mário jogou Pitfall. Pitfall, que joguei, é Pitfall? Joguei. Que meu é primeiro videogame foi um Atari, né? Ah, era jogo de videogame? É, jogo de videogame. O Romário é meu ídolo no futebol, mas Ronaldo era melhor. Ronaldo. Pouca coisa, mas era melhor, dois gênios. Eu vi muito mais o Ronaldo jogar, né? O Romário, meu, peguei o último ano do Romário no Vasco, onde ele com quase 42 anos foi artilheiro do Campeonato Brasileiro. Um troço fenomenal, assim, fenomenal. Deixa eu ver, descer, só quer saber de grana. O Traíra tá preso. Calma. Mário, jogo multiplayer. Oi. É bom, né? O jogo multiplayer é bom, né? O famoso aperta start, bota pra dois. Eu não entendi. É piadinha com uma amiga. É que eu tava mandando uma mensagem pro meu querido amigo Dalvi, que quer comprar 3 cadeiras gold pra levar a família. Perfeito, aí perfeito. Eu falei pra ele, tá, beleza. O que é que a pessoa falou? Não, o jogo multiplayer é bom. Tu viu que vira e mexe, o bagulho vira sexo? Eu tô falando... Eu multiplayer. Eu tô dizendo, a gente tem que ter um final de programa pra falar sobre sexo. Qual é que era aquele videogame que dava pra encaixar quatro? Coisa. É o Dreamcast? Não. Não sei. O Nintendo 64. Tinha um que dava pra o encaixar Nintendo 4. Nintendo 69. Não, o Nintendo 64. Nintendo 64. Falei 69, mas não existe. Eu tive um Nintendo 64, falei pra vocês. Ah, mas que Playboy, já. Hein? Não, sabe por quê? Ah, o cara tem Playboy. Não, Playboy. Mas sabe por quê? Porque, na verdade, eu tive um Play 1 que o meu pai comprou usado pra mim em 2001. Aí eu joguei muito tempo Play 1, jogava o Winning Eleven e tal. E aí, no terceiro ano do ensino médio, em 2009, eu descobri que a minha professora de história... Terceiro ano em 2009, prof. Eu tô muito velho mesmo. A minha professora de história trocou comigo, eu dei meu Play 1 pra ela, ela me deu o Nintendo 64. Bom, o cara trocou. Cara, quem é que troca um videogame? Não, para! Trocou o videogame com a professora de história. O professor nesse lado é maior que o Romário, professor. Ele trocou um videogame com uma pessoa de história, velho. Juro pra vocês. E na nossa enquete jogar Mario Kart. Mario Kart, eu queria. Ah, Mario Kart. Ô, tem que ter Mario Kart aqui, hein? Tem pode Mario ser? Kart pro Play 4? Ah, a Pachola podia comprar o um Nintendo Switch, né? Ô, meu, né? Sabe o que dá pra fazer? Não vou falar nada. Mas o Nintendo Switch é pizza fria. Não é. Não é. Não, se for pra gente comprar um videogame aqui pra lá, vamos pegar um Play 5, então. Vamos comprar os dois pra não ter briga, então. Os dois. Olha só, meu, o que eu acho que tinha que ter aqui na rádio é fliperama. Muito bom. A mesa de futimesa. Mesa de futimesa. Futimesa. Meu, tem muitas vezes. Olha aqui, ó. Decidimos. Decidimos. Quem foi melhor? Ronaldo ou Romário? A galera votou. Ah, mas daí só tem os jovens na live, né? Só os jovenzinhos na live que quase não viu o Romário jogar. O Romário era um meu, baita, é uma baita discussão, mas eu acho assim, ó. Que eu não tenho resposta não pra essa pergunta. Não tem como, não tem como. Olha só. É muito foda os dois. Gurizada, seguinte. Cavalinhos na tela pra gente falar do nosso bolão aqui, ó. E aí, meu, vocês vão ver aí, né, quem é que tá liderando, né, com 93 pontos. Tem um cara na segunda posição com 84 pontos e outro na terceira com 75 pontos. Professor, canta pra mim quem é que é o líder da competição. Ah, cara, tá meio roubado, né? Não, total, né? Eu fiquei fora 4 rodadas, eu tava é aqui... Verdade. Tava aqui é verdade. Eu tava aqui aqui no estúdio pra montar os negócios e não me chamaram uma vez. Não, segue é verdade. Não me chamaram uma vez pra dar meus palpites. Segue o líder. Eu gosto da... Tá. Segue o líder. O professor é o time da virada. Eu merecia pelo menos 20 pontos aí pra dar um arrego. Eu já passava e seguinte, pro... Já passava seguinte, o prof. Seguinte, eu sou o campeão do primeiro turno, eu só quero confirmar agora no segundo turno. O prof é o time da virada. Segue o líder. Ah, não professor. É justo. O prof é o time liderança da virada. Liderança é de César Weiler, professor, não tem. Papai, 93 pontos. Professor, tem segundo com 84. Mário Godoy tá tô com fechado 75. Com o Nitro Man ali. Alejo é o maior de todos. Alejo. Do Superstar Soccer. Exatamente. Deluxe. Superstar Soccer Deluxe. Meu, Forte tá na tela. Forte, mano. Tá na tela pra vocês, gurizada medonha. A rodada do Campeonato Brasileiro, né? Pra gente fazer aí os palpites pra última rodada. Começando por Timarão. Quinta-feira, o famoso amanhã, teremos no Maracanã às 9h30. Assim, ó, vou até dizer pra facilitar, tá? Facilitar. Todos os jogos são quinta-feira às 9h30. Só vou dizer o estádio. Última rodada do BR. Exatamente. Né? Só vou dizer o estádio e o jogo, tá? No Maracanã, Fluminense e Chapecoense. Fluminense ganha.
2-0. 2-0 para o Flo. E aí, professor, vamos de quê? É, cara, o Fluminense vai fazer 2-1 na Chape. 2-1. Cara, é 3-0 pro Fluminense. 3-0 Fluminense fora os ameaços. Na Arena... Arena Barueri? Por que não vai ser no Allianz? Não sei. Não tô sabendo. Arena Barueri, Palmeiras e Ceará, professor. Palmeiras e Ceará, bom jogo pra um 2-2. Bom jogo pra um 2-2, tá certo. Cara, o Palmeiras deve ir com o time F, mais Sim, ou menos. Por isso. Então eu vou de 1-0 pro Ceará. Não, Ceará vai. Precisando vencer pra confirmar aí a Libertadores, né? A pré. Acho que é a pré, né? E aí dá uma complicadinha neles. É a pré, né? E aí pode dar uma complicadinha neles. Ah, é 2-0 pro Ceará e 2 gols do Jael. Bah, baita. E ele metendo aqui assim ainda, ó. Na sangueira pegando. Santos e Cuiabá na Vila Belmiro, professor. Teremos, deixa eu ver aqui quem é que eu ajudo nesse meu palpite. Deixa eu ver quem é que é. Meu, só de sacanagem eu vou ajudar o Santos, tá? É Santos 2-0 no Cuiabá, professor. E aí, Mário Godoy? Informação. Opa. Bem sério. Até o Tainan me mandou aqui agora, tá? O Jorge Machado, empresário do Douglas Costa, acaba de confirmar em entrevista à Rádio Grenal que o jogador deverá ir ao Saiyan caso ocorra o rebaixamento do Grêmio nessa quinta-feira. Salva de palmas pro gremismo do Douglas Costa. Ah. Ele merece palmas. Sério grande mesmo? Gremista. Não... Grande gremista. Sério mesmo isso, velho? Grande que gremista. Que loucura, cara. Gremistinha de merda. Barbaridade. Não, olha, tá louco. Não. Cara, que coisa mais não... broxante ler um troço desse. Ah, mas, pelo enfim. Amor de Deus. Bah, que loucura. Que loucura. Meu, vamos tocar aqui até o final do programa, depois a gente dá uma olhada nisso. Meu, qualquer tipo de atualização também vai estar nas nossas redes sociais. Não que a gente não confie no Tainan, evidentemente. Mas, meu, eu quero ouvir isso, Tainan. Eu quero ouvir isso, porque... Como é que o cara me faz? Cara, podia dar uma ligada, sabe? Tentar ligar pro Jorge Machado e botar ele ao vivo aqui. Eu não sei se ele... Daria. É que daria. Falar isso... Não, olha só. Passarinho não tá aí na rádio, vamos, já fala o passarinho vamos ligar. Problematizar isso, cara. Falar isso na Grenal na véspera desse jogo aí, meu... Se ele fez isso... Por olha, isso que era importante a gente ligar pra ele e bater essa informação. É inacreditável. Opa, diga Tainan. Não, eu falei que se falar isso na véspera de um jogo tão importante é um tiraço. Mas é um tiro na testa. É um crime. É um tiro na testa. Meu, tá, vamos lá, vamos fechar por aqui, ó. E daí a gente já parte pras cocitas mais. Qualquer coisa, meu, qualquer coisa a gente mais tarde vai ter também confirmações e tudo mais, tá? Na Vila Belmiro, Santos e Cuiabá, eu já disse 2-0 pro Santos. Mário, oi. Santos e Cuiabá. Santos e Cuiabá, eu acho que vai ser um 2-1 pro Santos. 2-1 pro Santos. É. Profê, vamos de quê? Vocês estão acreditando mesmo que o Santos vai fazer 2 gols. tô acreditando. Um 0-0 pra mim. 0-0, perfeito. No Independência, América e São Paulo, meu querido Mário Godoy. América e São Paulo no Independência. O América não atrapalha mais o Grêmio, né? É só Não, é aqueles 1-0 pro América. 1-0 pro América, beleza. É. Só pra dar aquele sustinho no São Paulo e ficar sem nada. Isso. Cara, eu acho que vai ser um jogo de empatezinho aí. Eu boto um... Ah, não, é o professor, desculpa. É, 2-1 São Paulo. 2-1 São Paulo, eu vou de empatezinho, 1-1. Na Arena do Grêmio, professor, Grêmio e Atlético Mineiro. O Grêmio vai fazer 2-1. Ah, pegou o meu, 2-1. Então eu vou de 2-0. 2-0 para a equipe do Grêmio. Mário Godoy, 2-1 e 2-0, não. Grêmio Atlético. Não pode 1-0 também. 3-0 pro Grêmio. 3-0 pro Grêmio. 3 do Douglas Costa. No Castelão, outro jogo muito importante, teremos Fortaleza contra a equipe do Bahia. É comigo esse? É comigo esse, professor? Não sei, cara. Não, comigo. É contigo, vai. Fortaleza e Bahia. Fortaleza e Bahia. 2-1 pro Fortaleza. 2-1 pro Fortaleza. Vou de 1-0. 1-0 Fortaleza e fechamos a conta. Fortaleza e Bahia, Mário. 1-0 e 2-1, não. Fortaleza, né? Só pra te lembrar. Fortaleza. 1-0 e 2-1, não. Não. 3-0 pro Fortaleza. 3-0 pro Fortaleza. Vai ser a rodada do 3-0. Só que me falta, vai meter 3-0 Corinthians também. Aí tá louco. Boa ideia. 3-0 pro Corinthians, 3 do Lua. Já disse. Só antes aqui, ó. Arena Pernambuco, teremos Sport Recife contra o Atlético Paranaense. Cara, esse jogo aí não tem nada pra acontecer. Uma questão aqui rápida. Diga. Bateu 500 likes.
Agora tá. Sim é reta final. Agora é valendo reta final. 529 eu tenho aqui, 529. É. Bora lá, gurizada. 531 bate 700 aí, meu. Vota aí. Dali. Vota aí, senão eu vou chamar o Douglas Costa. E o Anderson aqui, ó. O Anderson Rodegueiro colocou... E eu ganhei uma camiseta de vocês no sorteio da rádio com o nome desse sem vergonha. Tenho que usar agora com o nome desse ator. Ah, irmão, tu quis botar, azar é o teu. É, bicho. Abraço, Anderson. Esporte Atlético Paranaense aí, velho. Bota 2-0 pro Atlético Paranaense, cara. Mas eu acho que vai ser um jogo bem morninho, assim, não sei. E aí, Mário? Esporte Atlético Paranaense. Esporte sem nada a fazer, Atlético com pouca coisa também. Final da Copa do Brasil, né? Eu acho que o Sport vai acabar ganhando. É, eles estão focados na final da Copa do Brasil. Tá certo. Eu acho que bota aí um 2-0 pro Sport. Tá certo. Eu nem me atentei a esse detalhe. Eu ia botar um empate, mas bota 2-0. É verdade. Vocês querem morar comigo? Sport Atlético Paranaense, acho que vai ser 1-1. 1-1, perfeito. No Nabi Abichedi, Bragantino e Inter. Esse é um jogo bom pra apostar, gurizada, porque o Inter tá numa pressão. Tomou um apavoro da torcida aqui porque perdeu pro Atlético Goianiense. Virada. É, e o Bragantino tá na briga por vaga direta a Libertadores. Vocês viram a entrevista do Tyson no final do jogo? Queria que mudar tudo e tal. Meu. E vão agora, cair, vão cair. Os caras já estão de olho no Marlos. Bah, qual é que é a dúvida? Qual é que é a dúvida que é pintar uns bruxos do Shakhtar, né? Qual é que é a... O Marlos deve estar com, sei lá, uns 35 anos agora, mais ou menos. Mas enfim... O Marlos, que era o do São Paulo? É, que era do Curitiba, São Paulo, depois foi pro Shakhtar e ficou lá até agora. Hoje ele é ucraniano, né? Hoje ele serve a seleção ucraniana. Marlos. Toca a bola pro Marlos! Tipo isso. Meu, Bragantino e Inter... Mário Godoy, é contigo. Vocês viram a narração do Kleber Machado no gol do Diego Souza contra o Corinthians? Não vi. Ele deu uma travada. Mas deu bota, travada. Bota deu aí, procura. É o jogo. Diego Souza! Baixou um Galvão Bueno nele pra falar, toca pro Lula. Vai você mesmo. Bragantino e Inter, vai lá. É goleado do Bragantino, 1-0. 1-0, Bragantino. Vai, professor. Que vamos? 2-0, Bragantino. 2-0, então vamos de 2-1, né? 2-1 pro Braga, 2-1 pros Braga Boys. Nofredo Jacone, professor, Juventude e Corinthians. O Mário já falou. Sim, Anderson, as camisetas aqui do sorteio não vêm com o nome, tá? Daí vocês colocam por conta, tá, Anderson? Exatamente, boa. Juventude e Corinthians, o Mário já disse, 3-0 pro Corinthians, né? 3 do Lua. 3 do Lua, e aí, professor? 1-0, Corinthians. 1-0 pro Corinthians. Pra matar do coração, assim, ó. Pra todo mundo ficar, meu Deus do céu. Vamos de 2-0, um no primeiro tempo, um no segundo. 2-0. 2-0 pro Corinthians. E a mala branca, né? A gente não pode esquecer. A mala branca. Antônio Ascioli, Atlético Goianiense e Flamengo. Nossa, esse jogo aí não tem nada pra acontecer. Vai ser 0-0, né? Atlético Goianiense e Flamengo. Mário Godoy. Jogo dos rubro-negros. Atlético Goianiense e Flamengo. Pá, meu. 0-0 não pode. Eu acho que o Flamengo vai perder pro Goianiense. Tu acha? Porque o Atlético Goianiense não tem muita coisa a fazer no campeonato. Eu acho que vai perder. Não sei. Não. Eu não queria botar no empate. Vou botar aí. Bota 1-0 pro Goianiense. 1-0 Goianiense. 1-0. E professor, fechamos então. Atlético Goianiense, Flamengo, eu acho que vai ser 3-0 Flamengo. 3-0 Flamengo, perfeito. Fechamos. Quanto então, tu rapaziada. Botou, desculpa? Eu botei um 0-0. Desculpa. Cara, deixa eu ver se eu acho então, cara, essa narração. Vai falando com a galera, professor, enquanto eu pego aqui essa narração. É claro que eu vou falando com a galera, porque o Léo Freitas chegou por aqui dizendo que o Flamengo perde, já tá de férias. O Éder Samir Benini tá aqui também. Bastante tempo dizendo assim, ó. Sendo país... Tá culpando o Grêmio proibir a festa do Douglas Costa. Sim, eles eram convidados. Ah, o Ale e o Pilhado são brothers. São convidados, brother. Óbvio que eles... Ah, ô, Pilhado. Óbvio que eles vão culpar. Irmão, pá, vai passar esse paninho, meu irmão. Eu te conheço, velho. A gente troca ideia no Whats. Não é, não vem passar esse paninho aí, não, velho. WhatsApp. Não. Não vem com essa, meu. Tá passando paninho. Eu vou tirar a minha máscara e vou dar pro Mário, eu acho, cara. Tá passando paninho. Uma máscara aqui, rapaz. Nossa. O quê? A gente troca uma ideia no Whats. Mas é verdade, cara. A gente de vez em quando conversa. Ele tá tirando. Eu sou amigo do cara, né? Conheci. Mas, ô, meu, sempre falo que é legal brincar com o Mário, que o Mário pega uma pilha. E tem uma coisa. Nem peguei pilha. Ô, meu, tem uma coisa. Tu que pegou. Esses caras são grandes na internet. Sim, sim. Esse tipo de opinião aí, passadora de pano, velho.
Influencia, né? É, bicho. Influencia. É, pera aí, só um pouquinho. Nada. Tá tudo pronto aqui. Tá tudo pronto o aqui. Giovanni, só dois comentários aqui. O Giovanni Colossi falou: se mandar o Rafinha na festa no lugar do DC, resolve. E o Guilherme Machado. Pacholado. Levantando um debate. Caso o Grêmio saia dessa situação, quem vocês acham que foi o cara da salvação? O cara da salvação? Ele acha que é o Lucas Silva, a grande... Nossa. Mas assim, ó, eu acho que esse debate dá pra fazer na segunda-feira. Ah, vamos esperar, vamos esperar acontecer. Segunda-feira, Gui. É. Tá? Vamos esperar acontecer a mas rodada. Mas fica o elogio pro Lucas Silva, que realmente tá se esforçando. Selo anti-zica. Bom, gurizada. E o Joãozinho Betá chegou por aqui. Boa, boa. Grande Jonas. Olha aqui, ó, a narração do Kleber Machado. Cai a bola no Ferreira. Ah! Aqui, ó, pera aí. Chegou na frente, Dudu. Conseguiu botar na frente. Evitou a saída. Cruzamento, Diogo. Diego bateu pro gol! A bola no Ferreira. Gingou na frente, Dudu. Conseguiu botar na frente. Evitou a saída. Cruzamento, Diogo. Diego bateu pro gol! Diogo. Bateu pro gol! Sensacional. Grande Kleber Machado. Meu, olha, acontece, o gol do Ganso. Acontece, né, meu? Acontece nas melhores famílias. Difícil, cara. Melhores famílias danadas. É, a gente que é narrador, olha, várias vezes a gente se embanana assim, cara, é normal. No rádio, narração de rádio é mais rápida, então é natural se embananar. Na TV fica mais engraçado ali, mas é difícil, cara, fazer isso aí. Sim, é. Meu, não dá nada, é brincadeira. Pega a tua máscara e vem conhecer o primeiro Food Hall de Canoas. Pra saber mais, vai lá no Insta e segue @hub23foodhall. Conheça a maior coleção do Grêmio do Brasil. Muita história e raridades tu encontra no Instagram do @gremistahistoriador. KTO.com, te registra lá pra dar aquela brincada e fazer os teus palpites. Quer saber mais? Chama lá no Insta, @KTO_Brasil. Chegou sempre em casa o mais novo clube de assinatura da Ambev. Aqui embaixo tem um link especial aí pra parceria Rádio Pachola e o pessoal do Sempre em Casa. Meu, R$80 tu vai ganhar em 4 vezes de 20 para usar em produtos do site, exclusivo para a região metropolitana de Porto Alegre e também região metropolitana de São Paulo. É verdade. Fechamos, né? Fechamos e quase não 3 horas assunto, da né? tarde. Qual assunto? Tu já até esqueceu, né? Mas tudo bem. Qual assunto? Pra te ver como o João Kleber tá anos luz de ti. Ele não esquece quando ele segura a audiência. Do que? Chega no final, ele sabe o que tem que falar. Tu esqueceu? Do casamento. Ah, do casamento. Ah, é a primeira humilhação gratuita do chefe, né? No ar. Obrigado, chefe, por me humilhar gratuitamente. Mas, mas casamento. É. Clima tenso entre os brothers. Não, meu, olha só. Evidentemente. Se cria um clima tenso? Evidentemente. Evidente. O cara que é casado é mandado pra mulher. Evidentemente. Porque a mulher, ela decide o futuro do mundo. Ela decide. Ela que decide as coisas, as paradas. Entendeu? Então, é o futuro da humanidade é decidido por mulheres, né, professor? Então, evidentemente, o cara, quando é casado, o cara respeita essa decisão. Não é não? Não sei, eu não sou casado ainda. Não sou casado ainda. Mas tá treinando. Tô treinando. Percebe-se que a mulher do prof não está na live, né? Não apareceu, não apareceu. Agora vai baixar o Fred Mercury. Olha o Fred Mercury aqui segurando. E a tua tese, Mário? Qual? Como é que é com o cara casado? É que eu nunca fui casado, né, meu? Não? Eu só tive namoradas. Tá. Eu namorei muito pouco na minha vida, cara. Sim. Namorei 4 meninas, inclusive beijo pra elas que virei amigo das beijo gurias, pras né? quatro. Beijo pras quatro. Juntas. Ao mesmo tempo, talvez. Ah, claro. São queridas. Verdade, sério. São pessoas incríveis. Mas eu nunca tive essa experiência de casar, velho. Então, eu não sei, cara, dar a resposta. Eu falo que ser solteiro é maravilhoso. E não penso em casar. É, mas daqui é a pouco eu tô falando aqui e o papai do seu Antônio, ah, é? Então em 2022 tu vai ver uma coisa, então. Tu vai ver um negocinho, então. Mas, ô meu, eu acho que... Vem que tá quentinho. Eu acho que por muitas vezes o homem contemporiza pra não ter aquela discussão, pra não ter briga. Né? Cara, sabe? Não é questão de ser mandado. O cara dá uma contemporizada, o cara respira fundo, o cara, entendeu... Tem mais um casado na mesa tem aqui, tem né? Tem dos dois, cara. Tem Tainan dois. É casado? Alô, Tainan. Tem dos dois, né, Tainan? Tem dos dois isso. Não adianta, não é um lado só, né? Olha, eu acho que pro relacionamento dar certo, parte do princípio que ninguém é igual. Gaguejou. As pessoas são todas diferentes. Sim, então, graças a Deus. Nervoso. Alguma delas vai ter que ceder. Gaguejou de novo.
Tu tá contando quantas vezes você tá gaguejando? É isso que tá acontecendo. Amor, te amo. Achamos um outro mal mandado aqui. Bom, gurizada, é isso, né? É isso. 2h56, quase 3 horas da tarde. Vou mandar um vai te catar pro Giovanni Colossi. Pra por quê? O que aconteceu? 4 por mês. 4 por mês? Não é? Não, não quer falar sobre isso. Não, é por semana. Tá certo, feitoria, Mário. Valeu. Valeu, gurizada. Abraço. Lembrando que papo Pachola às 8, né? Isso, papão. Papo Pachola às 8, tamo junto. Segue lá, arroba aquele Mário, tamo junto. Dali, segue o Mário Godoy no Instagram, arroba César Weiler. Feitoria, professor. Feitoria, um abraço especial pra Débora Sonalho, Giovanni Colossi, o Gui na atividade, o nosso produtor Alessandro William dizendo: Pacholada, passou do horário do programa. Perfeito, valeu, o Alessandro. Thomas. opa. Eu falei o diretor do programa. Passou do horário. Parece eu entrando na porta ontem olhando pra vocês. Um abraço, Thomas Marques. O Bonê Oliveira. Casar é bom, Dona Onça mandou falar. Dona Onça é muito ruim. Dona Onça é complicadíssima. Eu não tô rindo disso, amor, nada a ver. Ah, é, um abraço a galera aí, o Kevin Ribeiro também. Da família Mamar. Feitoria, professor, valeu. Valeu. Valeu, grande professor, não quer falar mais nada pra não se complicar. Valeu, rapaziada, estamos de volta amanhã no pré-jogo aí de Grêmio e Atlético Mineiro, né? A redação começa 1h30 da tarde, hoje tem papão, papo Pachola das 8 às 9. Feitoria, gurizada, é o Grêmio Não Adianta. Mesmo em meio a todas as turbulências, chegamos vivos até aqui. A última rodada é na Arena e contra o campeão brasileiro. Quinta é dia de acreditar mais do que nunca que o Grêmio é verdadeiramente o imortal. Vem com a Pachola na busca pelo milagre. O pré-jogo começa às 8 da noite com muita informação, opinião e resenha. Depois tem a jornada mais pé quente começando às 9h15. E quando a bola parar de rolar, tem entrevistas coletivas e muita interatividade. A narração é de César Weiler. Reportagem e interatividade são com Passarinho. E os comentários serão com Fabio Latilli. Bora sacudir o povo azul com a Rádio Pachola. É vida ou morte? É o Grêmio, não adianta! Gurizada, aqui na descrição desse vídeo tem um link que te encaminha o contato da Vanessa. Vanessa é o comercial aqui da Rádio Pachola. Ela vai te mostrar como que a tua empresa e a nossa rádio vão fazer uma parceria de sucesso para alavancar os números do teu negócio. Linkzinho da descrição aqui, hein? Clica ali para tu falar com a Vanessa.